O trem vai ficar bom, compadre. Vai dar um fogueu. Ah, vai ser muito bonito, compadre. Oh, mas pra que botar gasolina, rapaz? Tem bomba ali? Rapaz, nem precisava de gasolina, vocês são bobos demais. Cadê? Já tá aqui? Não, aqui esquenta. Não, aqui esquenta. Aí vai embora, bicho. Você tá doido, isso vai dar um fogaréu. Ô filha, desculpa. Cuidado aí com faísca no olho. Bombinha? É, compadre. Compadre, né? O bicho vai pegar hoje, hein? Não, porque daqui a pouco vai ser legal. Ó, eu de hoje em diante eu tô torcedor do Botafogo, hein? Ai, caramba! Sair no firme? Ah, saiu, ué. Compadre, sair? Saiu, mas passou assim. Depois você vai aquela botar nuvem. nesse tal de YouTube. Vou botar no Mas fica YouTube. bonito. Bonito Bonito demais no É, YouTube. compadre. Vamos ficar maneiro então, compadre. Firma eu aqui, compadre, pra ver se nós saímos. Vamos firmar esse Firma, homem. compadre. Ô, compadre, ó, nós vamos meter o ferro. Ah lá, compadre, o trem vai crescendo. Vai crescendo. Peraí. Peraí que isso vai ser um fogarelo do Souza. É um fogarelo do Souza. Não, mas vai dar um fogareiro. Rapaz, isso vai dar 8 metros de altura. Olha só. Rapaz. Não, porque agora ali vai esquentando pra lá e vai pegando tudo. Olha os atletas. Cebola. É. Não vai aguentar não. Mais rápido. Então você não beber. 4. Pra ser mais preciso. Olha só, esse menino vai o trem levantando. Ô, Marquico! Viva nós, Marquico! Viva nós! Viva nós! E vai, ó, rapaz, olha a caloria. O trem tá ficando bonito, Se você não compadre. passa o Fusca pra lá, você não passava, Não passava daqui a não, pouco. compadre. Não. Você Ia, quer ir ia embora? ficar preso, compadre. Rapaz, mas é muito bacana, né? Não é lindo? Hã? É lindo! Ai, que espetáculo. Filma de lá pra cá também depois. Nós vamos voltar aqui Pra pra dar um botar o clarão fogo na no casinha. resto depois. O quê? Nos outros que tem lá, os galhos pra Amanhã eu lá. tava querendo fazer isso amanhã. Ah, mas amanhã não. Deixa aí pra outro dia. Não, hein? Olha só. Mas só vocês virem logo então. Porque eu não posso demorar muito. vem não. logo. Senão a folha cai e acabou, não dá pra fazer fogo. Vê se tem umas faísquinhas lá em cima. Vai virando. Aí, Malquico, não falei que ia ficar lindo? Rapaz, olha que lavareda, Hã? bicho. Olha que labareda. Não, ficar bonito. Rapaz, ó, não dá pra ficar aqui não. O calor tá demais. Vou passar lá, senão depois não sai não, bicho. É? Eu vou Não, vazar, senão não sai não não. vaza não. Vamos. É? Espera um pouquinho, Não Geronimo. falei que ia ficar bonito, Olha foi? como é que tá. Tá ficando laranja ali. Hã? Tá ligado? Olha lá. Nossa, Deus. Quem que apaga? Quem que apaga? Você tá... Quem chega perto de um Olha lá, fogo Maurício, desse? ó. Nossa. Nó. Rapaz! Olha o bicho pegando fogo. Aqui, fica daqui, mano. Isso aqui pra você ver a labarada da bada lá. Não, mas aí não dá pra filmar tudo. Que, aí, ó, não dá pra filmar. Olha que lindo. Ah, rapaz, aqui, ó. Você pegou essa no coco, hein? Rapaz, que coisa linda. Né, tio? Nossa, olha. Lá em cima, filma em cima assim, filho, ó. Já tá dando quase 300 metros de altura. É, dá uns 380, compadre. Ai! Não filma não, tá bom. Só pra você registrar um pouquinho. Olha o fogo lá, menina. Eu não quero, pai. Eu quero filmar mais. É, compadre. Aqui, Rafael. Lá Compadre, tá é bom, hein? Tá é bom, compadre. Tá muito bom, compadre. Rapaz, Bora filmar, bora filmar. que fogarele, menino. Aqui também vai acabar, que eu vou plantar um negócio. Não, tem que botar agora, tem um lugarzinho pra fazer foguinho mesmo. Tem fogão não, assim não. Não, é fazer fogueirinho assim embaixo. Vai ficar menor do que ele. Gostaram, galera? Bom demais, compadre. Falei que ia ser inesquecível. Inesquecível. Ainda mais que vai pro YouTube. Nossa, você vai ficar bonito. Aí é inesquecível mesmo. Você jogou o que lá, Rafael? Bosta na água. Em vez de vocês trazer o bambu. Se tivesse colocado bambu, rapaz, tá saindo cada tucho aí, cara. Pois é. Não, eles foram tirar parmito. Eu botei um bambu. Aqui, ó.
Em vez de trazer o bambu, foi tirar parmito. Você tá doido, bicho. Ali tá uma temperatura terrível no meio ali, ó. Dali pra lá e só vai esquentando aí. Tá uns 300 graus. Olha o barulho. Olha o barulho. Ó, o clarão chega... Aí, Lucas, desse eu nunca tinha visto. Rapaz, esse aí tá irado, hein? Olha a altura, velho. Olha só, não falei que ia subir uns 10. Muito massa, cara. Não dá nem pra chegar perto. Vai, mas tá uma loucura, Tá, viu, ali? tá queimando aqui. É, compadre. Eu tô suando. Rapaz, É, compadre, tá esquentando, hein? esquentou o trem. Rapaz. Pois é, rapaz. Vai derreter seu aparelho, hein? É, vai derreter o aparelho. Vai derreter seu aparelho, compadre. É, compadre, o aparelho tá esquentando, compadre. Esquentando, compadre. Tá esquentando o aparelho de firmagem. Compadre, como é que eu faço ali agora? Hã? É lindo, lindo, lindo. Vamos passar correndo, dá. Nico, Dá não, tio. Nossa, olha como é que tá, velho. É, velho, compadre. meu rosto. Compadre, tá é bom, hein, compadre? Eu acho que lá da estrada eles estão vendo isso. Aqui não tá queimando, não. No. Olha o calor que tá aqui, bicho. Não dá pra ficar aqui, não. Ali você tem que passar correndo, mas muito mesmo. Não, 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 não. Pode esperar baixar um pouquinho, Geronço. Não, não. Pois é, e não dá pra eu filmar por causa do pé de caju aqui, ó. E tá muito quente. Mas tá queimando? Mas tá queimando? Não, tá queimando não, não é possível. Rapaz. Olha a altura do fogo, velho. Hein? Velho, tá muito alto, olha isso. Vai queimar, vai pegar fogo no pé de pano lá, sabia? Pé de quê? Pé de pano lá, na galho seco. Rapaz, que lindo, né, cara? Hein? Vai pegar sim, rapaz. Vai matar ele. Hã? Tá não. Vai matar ele. Ué, agora que a sua bombinha estourou, Rafael? Uai! Mas como é que ela estourou? Só agora que ela estourou? Compadre, quase você sorte o aparelho, compadre. É, compadre. Quase que o Com aparelho... medinho, compadre. Ô, compadre, o aparelho quase caiu no chão. Quase caiu no chão, compadre. Segura o trem aí, compadre. Compadre, o negócio... Compadre, segura Você o trem aí, viu? compadre. Rapaz, as pregas quase que reganhou. Lomim! Ô, Lomim! Lomim! As pregas quase que reganhou agora. O aparelho quase caiu no chão. Olha aqui, aqui tá mais bonito, vem cá com ele. O aparelho de firmagem. Aí eu só não vejo lá em cima no alto aí. Filma embaixo ali, ó. Caramba, olha como é que tá, velho. Oi? Rapaz, não falei que a vaga de dia que ia... Bonito, né? Não. Foda que não dá pra ver os detalhes que vem aqui, né? É. Não, tá bom. Ih, como é que é essa batata nisso? Só, rapaz. Nossa, Vai dar um braseiro daqui a tremendo. pouco você junta ali e joga lá pra você ver só que doideira. Né? Daqui a pouco o fogo tá brando, rapaz. Baixou a chama e não... Já tá baixando. É, mas ele vai agora partir lá pro lado de lá. Mas foi linda essa fogueira, hein, cara? Lindo, lindo, lindo. Lindo demais, né? É muito gostoso, né, cara? Hein? É muito bom Bom um demais. terreninho desse assim, né? Poxa vida. Curtir a vida, né, cara? É, lógico. Afinal de contas, é esses prazeres aqui que Ó, isso que nos move, nos que impulsiona. move, dá uma energia positiva pra lógico. muito tempo. Você fica lembrando, É, rapaz, né? É, exatamente. Olha lá, rapaz, clareou até no morro lá, olha só. É. Pai, olha só, olha lá o morro claro todinho lá em cima. Parece que é um holofote, né? Uhum. Clareando o morro. Muito bacana. Lindo, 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 lindo. Valeu a pena, né, cara? Eu falei que ia valer a pena, cara. Claro. Isso não encontra assim um lance desse assim em qualquer jeito. Não, isso aí Né, Maurício? é uma raridade, Uma né? raridade, rapaz. Muito massa. Pior que não tá prejudicando a natureza em nada.
É, ué, porque tá tudo... Só beneficiando. E ali tá tudo... Não tem perigo de alastrar o fogo, porque tá tudo tem. separadinho, Tudo né? separadinho. Hoje à não tarde tem nós arrumamos problema nenhum. tudo. Muito É isso aí. massa. Gente, eu vou vazar então, que agora dá pra passar. Amanhã nós vamos Ô, lá. Geronço, Vai? é uma pena, Curte, cara, você toma não ficar batata aqui. e toma cerveja aí, você mete ferro aí. Correr, hein? Não, vamos assar uma batatinha Assa uma aí. batata aí, mete pronto aí. É, ué. Correr, hein? Mas amanhã eu tava querendo fazer no de lá, mas senão as folhas vão cair tudo. Ah, mas... De tarde, Bom, amanhã... para as 4 horas a gente faz. É, pode Fala com o até Janete pra ir ser. mais à noite. Não, Janete não tá aí não. Oi? Não veio não? Eu tô sozinho, ué. Ah, meu... Eu posso sair daqui meia-noite amanhã, sem problema. Ah, Mas compadre, você foi falar isso agora, compadre? É, Então compadre. amanhã nós vamos executar lá, compadre. É, não O sei, trem vamos fica ver, bonito, vamos ué. ver. É, pode ser. Ah, larga isso, rapaz. Amanhã então a gente mete bronca aí. Falou. Veremos. Corre, hein? Uhul! Pegou o fusquinha, já bateu a porta e vai embora. Daqui a pouco a lua tá aí. Ligou o bicho. Agora está pisando uma sacola em chão, hein? Deve ser a meiota do Coca. Raquel, tá comendo alguma coisa aí não, né? Oi? Raquel tá comendo alguma coisa? Rapaz, que fogaréu. Lomim, não tem jeito nem de assar a batata, como é que vai fazer? Pode não, cara, tá diarreia. Rapaz, que derreia, meu. Pode comer não. Pode comer chips não, aqui ó. Eu comprei o chip pra ela. Eu vou levar uma surpresa pra ela. Que ela gosta disso. Você quer se cagar inteiro, hein, tio? Eu falei, ela vai se cagar todinha de tanta felicidade. E ela já tá se cagando há muito tempo, eu não sabia. Cadê a bombinha? Tudo, rapaz. Tem outro ali. Batata. Rapaz, o aparelho tá quente, compadre. O aparelho já esquentou. Eu, hein? Isso tudo é medo? Ah, tá me zoando que bateu lá. Claro, aí bateu nas folhas ali e caiu no chão aí, ó. Tem jogador que jeito. Coca, agora que ele tá passando pra outra macega de lá da erva do passarinho. É agora que ele tá passando pra lá. Presta um terra no celular aí, Pedro. Caraca, olha lá agora. Ó, mas é porque tá pegando a erva do passarinho lá. Rapaz. Não caiu aqui não, Rafael. Caiu mais pra lá, eu acho. É, como é que vai? É. Puta merda, esqueci de trazer minha lanterna. Tá lá na mochila. Tomei. Agora botar na latinha aqui, ó. Achou? Ah, ela tá por aí. Ela não caiu aqui não, ela deve ter caído mais pra lá, ó. Pegou a erva de passarinho, Lominho, do outro lado. Ô Lominho, pode começar a enrolar. Você trouxe pra cá? Não, tá muito pesado pra mim, né, meu? Ah, é, tá certo. Tá podendo pegar peso, né? Vou botar aí. Não. Vamos lá ainda pra você pegar. Hein? Vou estourar a parada aqui pra... Não é do outro lado? Põe. Não, eu sei, mas só que... aqui ó, é perigoso isso aqui, porque pode essa vai lata saber ir pegar no carro. Agora solta mais pra lá. Deixa eu filmar vocês com a luz do... Tô aqui, tio. Ô tio, Tá atrás do pé de mangangá. descolou o redém do figo? Redém do rim? É porque que o calor aí tá muito forte, meu. Ô tio, tá mesmo tio. Como é que eu acho que vai sair dali, velho? Sobra um mosquito. Tá claro, aí Ela começou pegando no pico da áspera. De quê? No bico de quê?
Ah, é mesmo, rapaz. E nós afastamos da cerca, hein? Ah, não, mas não vai chegar lá, não. Rapaz, e pegou mesmo no biquinho da haste lá. Ela tá fumando. Agora ela virou fumante. Ô, Lucas e Rafael, pega a lanterna do celularzinho e vai lá e traz as batatas. Sabe onde é que tá? Onde é que o carro tava parado lá? Ah, sei. Vai lá e pega. Pra nós poder assar batata. Quando acabar o fogo, a gente vai lá. Ou, pode ser também. Porque nós vamos ter que jogar na brasa mesmo. Escuta. Flaminho, parar de filmar por enquanto, né? Depois nós continuamos, porque só tem mais 15 minutos. Tá firme. Só tem mais 11 minutos. Ah lá! Pegou um pouquinho de fogo lá na ponta do galho do pé de árvore. Tá vendo? Ah lá, o galho, a pontinha do galho seco, olha lá. Ah, coitadinho, deve estar mesmo, porque tá muito próximo ali. Não laça, pra lá não vai não. Já tá amenizando já também, ó. Como é que liga a luz? Olha lá, ó. Já abrandou o fogo, ó. É o que eu imaginava, era uns 15, 20 minutos de fogo bravo. Depois ia amenizar. Não pode, não? Rapaz, tirou um vazou. Eu vou fazer logo. Aqui então, só se você a chave pra nós abrir ali e botar uma lâmpada de fora. Boa ideia, rapaz. Se não tá gordo, não tá bobo, não. Não.